meu artista, mostra o que é a nossa vida hoje. Ele foi lá ministrar para as crianças, ele foi ministrar para a criança Maria José. Que legal ver você aí, empresária, abençoada. Gente, eu não era nada. Falo com você, eu, Deus teve misericórdia da minha vida. Ele pode fazer isso com você. O que é a nossa vida? Ela tem um início, um meio e um fim. A vida... Pode pôr mais do gafanhoto. Você pode estar aparando ela. Daqui a pouquinho então é melhor. Quando a gente conhece Jesus, a gente vai aparando. Olha aí. Muitas vezes, a nossa vida, ela vai ter caminhos diferentes. Que coisa interessante, olha. Olha aquilo ali. Ela pode te oferecer caminhos mais curtos. Mas a gente sabe que o caminho é um só. Jesus. Olha aí, parte. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Olha que coisa linda. A vida vai te apresentar nós. Você não vai conseguir. Você não vai. Você não vai conseguir. As coisas vão para frente. Está difícil para você. Você é um gafanhoto. Ela vai te apresentar esses nós. Às vezes no meio, às vezes nas beiradas. Mas você tem que resistir. Aleluia. Porque mesmo que ofereça um caminho mais curto, esse nó pode não sair. E você ficar se amargurando por isso. Você não é nada. Quando eu entrei nessa igreja, eu entrei assim, com um nó. Pecado, desânimo, palavra de maldição. Alguém me trouxe aqui, numa terça-feira da vitória. Uma música marca a minha vida. Que ela fez o milagre na vida do meu filho. Que é aquela faz o milagre em mim, do Regis Danese. Eu entrei aqui arrebentado. E esse nó que não saía da minha vida. Mais um sopro. Uma terça-feira da vitória. Uma oração do pastor Ismael me mostrou que eu poderia sair dessa. E a primeira vez que eu entrei aqui, Deus falou comigo muito forte. Porque essa música já fazia parte da minha vida. E nesse púlpito, o Regis Danese cantava. Entra na minha casa, entra na minha vida. Mexe com as estruturas. E ele mexeu. A vida pode não melhorar num sopro, num passe de mágica. Não. Pode ser difícil isso. Mas com oração. Quando a gente ora. Quando a gente acredita nesse Deus e sabe que Ele é o caminho, foi isso que Josué falou, a verdade, Caleb e a vida, falou. Esse nó desaparece. O nó saiu. Entra na minha casa, entra na minha vida. Abre as mãos assim. Você que está na galeria, abre as mãos também. Me ensina a ter santidade. Mas tocando, vem fazer essa oração. Quero amar.